Vou ter que esperar o Hashimoto evoluir para poder tratar? Na verdade, o tratamento ele começa desde que você descobre que tem tireoidite, né? Só que o tratamento ele não entra a reposição hormonal. Então, a tireoidite de Hashimoto é um distúrbio do sistema imunológico em que ele começa a atracar, atacar a tireoide e ela vai parando aos poucos, né? Ela vai parando de funcionar, né? Então, até o momento, não existe nenhum medicamento para realmente impedir essa inflamação da tireoide, porque qualquer tratamento que você fizer... É um tratamento que tem mais risco, né? causa mais efeitos colaterais do que a própria, que é a própria doença. Né? Então, na fase de tiroidite de Hashimoto assintomática e sem hipotiroidismo, não existe uma forma de você frear isso com medicamentos. Existe é, você adotar hábitos saudáveis de vida, você praticar atividade física, você se alimentar de maneira saudável, controlar o estresse, evitar o uso de bebida alcoólica evitar o tabagismo, evitar fumar, é ter o máximo possível de hábitos saudáveis e fazer exames periódicos para ver se a tireoidite de Hashimoto é, levou ao hipotireoidismo. Né? Esse é o tratamento, né? Se cuidar, cuidar da própria saúde, né? E fazer os exames para encontrar o dia em que o hipotireoidismo apareceu, né? Então, fazendo esses hábitos, não é uma garantia de que isso, que o hipotireoidismo não vai aparecer, mas você pode pelo menos frear, né? Diminuir a velocidade de progressão da doença, né? Então não é que você fica sem tratamento. Tudo isso é uma forma de tratamento, né? É, da mesma forma, por exemplo, o paciente que tem um pré-diabetes, o tratamento para ele é mudar os hábitos, né? Mudar a alimentação, é, praticar atividade física para tentar evitar que o pré-diabetes vire diabetes, né? Na tireoidite de Hashimoto é algo semelhante. Você tenta de, alguma, de várias formas, né? Mudar seus hábitos para frear essa progressão da tireoidite para o hipotireoidismo. Mas é algo que acontece naturalmente em boa parte dos casos, né? Então, é, não é que fica sem tratamento. Vamos lá. Mas sim, aí outro ponto, né? Aí quando a tireoide para de funcionar, ela não para de uma vez. Na maioria dos pacientes, isso é algo gradual, né? Então, ela vai lentamente parando de funcionar e você vai lentamente aumentando a dose da medicação ao longo dos meses e anos, né? De acordo com o tratamento, de acordo com a resposta ao tratamento. Então, o TSH chegou aos níveis de 7, o TSH alto. Paciente que antes não tomava medicação, ela vai ter que começar a tomar e vai ter que repetir os exames até ajustar a dose, né? Depois que ajusta a dose, geralmente após dois meses, após quatro meses, vai depender de cada caso, você vai manter a mesma dose e repetir exames periódicos. Quando o TSH subir de novo, você vai lá e aumenta a dose de novo, né? E vai fazendo isso ao longo do tempo, né? É um tratamento que não é tão complexo, não. Às vezes a pessoa fica muito angustiada no começo, sem saber o que vai acontecer, mas na maioria das vezes é bem tranquilo, né?